Olá, sejam bem-vindos a mais uma live, supostamente que seria de segunda, tive um problema com a internet, e eu estou fazendo hoje, é um quadro falando sobre ansiedade e depressão, e um tema incrível, mais de 60% dos brasileiros têm nível alto de ansiedade. Essa é a live de hoje, e aí você vai ver nessa live, né, quais são esses aspectos sobre essa temática, e aí vamos discorrer, né, sobre esse tema tão importante. Eu já peço para você compartilhar a live, curtir essa live, para que mais pessoas tenham acesso a esse conteúdo. A gente sabe que a ansiedade tem a ver com aspectos em relação ao futuro, e 95% do que um ansioso pensa não é real, só existe na cabeça dele. O passado, se a pessoa passa muito tempo no passado, ela está num sintoma, um processo de depressão. Então, baseado nisso, a gente vai estar estudando um pouco mais todas essas características, e hoje, né, pensando um pouco mais nessa população brasileira de 60% de pessoas ansiosas. Isso é um dado que é para chamar atenção. Então compartilha essa live, curte essa live para que mais pessoas tenham acesso a esse conteúdo. E sempre falar de saúde emocional é algo que não adianta você não estar bem, né? Não adianta você não estar bem, porque as outras coisas não vão bem. Então a prioridade é você realmente ter esse fortalecimento do lado emocional, né? E aí, lembrando, até que amanhã, é quarta-feira, eu vou estar últimas vagas, né? Amanhã, quarta-feira, às 20h30, vai ter uma mentoria de inteligência emocional de aprofundamento. São 3 meses, 12 dias, uma vez por semana, para que você possa, de fato, poder mergulhar nessa questão emocional. É muito importante que a gente esteja com o nosso tanque cheio, né? Quando eu digo tanque cheio, tem a ver com os desafios da nossa vida, né? E são muitos, não são poucos. Então, baseado nisso, a gente precisa estar sempre atento. Como é que está o nosso tanque emocional? Porque na hora que a gente precisar, a gente vai acessar esse tanque. Então, nessa mentoria, né, corre, né, tem a comunidade no WhatsApp. Se você não está lá, bota assim, ó, eu quero participar da comunidade. Lá tem conteúdos, tem encontro, vai ter hoje também à noite, às 20h30, o encontro também. Então, vamos lá, né? Compartilha essa live, curte essa live para que mais pessoas tenham acesso a esse conteúdo. Então, foi feita uma pesquisa e teve uma participação de 24 mil pessoas no país, e entre 2020 e 2023, que aqui você indica, né, algum grau diferente de preocupação, nervosismo, medo, né, entre as pessoas que participaram dessa pesquisa. A ansiedade junto com a depressão é um dos males desse século, por ser uma doença que atinge pessoas de diferentes idades e classes sociais, mesmo que em graus diferentes. No Brasil, 62,6% das pessoas sente alto nível de ansiedade. Então, segundo uma aplicação, né, que foi feita, um estudo, e a partir disso houve esses dados. O levantamento considera a resposta de 24.180 brasileiros, e como eu
falei é de 2020 a 2023, de janeiro de 2020 a agosto de 2023. Então, essa amostra compreende entre, né, durante e após a pandemia. E aí, o percentual de pessoas que se preocupam com saúde, né, mental saltou de 18% para 49% nos 4 anos do país, que é entre 2018 a 2022. Seja a ansiedade ou a depressão considerada a doença do século, o fato é que nunca se falou tanto sobre o tema, por conta da sua importância e gravidade. As ações precisam ser tomadas para que os níveis e consequências das suas desordens mentais não se agravem. Quais são os níveis de ansiedade? Então, esse teste, né, essa pesquisa, ela contempla algumas perguntas que visam identificar como estão os níveis de ansiedade de uma pessoa, levando em conta as sensações dos últimos quatro, as 4 últimas semanas. As questões versam sobre diferentes temáticas em torno de sintomas que caracterizam a ansiedade, como, por exemplo, se a pessoa teve excesso de preocupações, agitação constante, dificuldade de concentração ao longo do dia. Além disso, foram questionados sobre os aspectos fisiológicos, como tensão muscular, aceleração do batimento cardíaco, dificuldade em respiração e aspectos emocionais, como medo e angústia. Os resultados dessas questões identificam quatro diferentes tipos e níveis de ansiedade, que variam de acordo com a frequência e intensidade dos sintomas. Dessa forma, as pessoas que participaram foram distribuídas em alto grau de ansiedade, que foram 15.146, que é equivalente a 62%. Apresentou alto grau de ansiedade, que demonstram sintomas que podem estar apresentando de forma consistente patológica. E aí o acompanhamento se faz, né, profissional se faz necessário. Nesses casos, segundo informações passadas pelos especialistas, as preocupações se apresentam de forma extremamente intensa. Os sintomas físicos podem ser debilitantes, incluindo ataques de pânico, tremores, falta de ar, dores no peito, pode ser acompanhado de isolamento social, insônia, outros problemas de saúde mental. Ansiedade moderada, 7.528 pessoas, 31,1% do total, né, na porcentagem, tiveram um resultado moderado, no qual os sintomas são preocupantes e precisam de acompanhamento. Quando a ansiedade está no nível moderado, ela pode se apresentar através de medos e preocupações contínuas, que já afetam o desempenho diário no trabalho e nas relações. Os sintomas físicos podem ser frequentes, incluindo palpitações, sudorese, sudorese excessiva e tensão muscular. Aí vem o nível leve de ansiedade, que foi 1.107 pessoas, 4,6%, apresentaram alguns sinais que precisam de atenção. A recomendação é um estágio a entender causas que têm originada a ansiedade e cuidar dos hábitos, pensamentos, ações para não deixar esse nível se elevar. Aqui as preocupações podem se apresentar de uma forma frequente e consistente, que é o normal, e comprometendo a concentração, o foco, e a ansiedade pode ser acompanhada de tensão muscular leve, inquietação e falta de sono ocasional. Aí vem o nível de ansiedade normal, que foi 399 pessoas, 1,7% tem um nível de ansiedade dentro da normalidade. O caso importante é manter os hábitos saudáveis e continuar priorizando o bem-estar. Preocupações ocasionais e nervosismo podem surgir, porém, se não interferirem significativamente nas atividades diárias do bem-estar geral, podem ser consideradas dentro da normalidade e um nível saudável. Afinal, a ansiedade é uma reação natural do corpo que antecipa as ameaças, nos previne de situações de perigo e garante a sobrevivência. Então, vale ressaltar que a ansiedade pode se apresentar de maneiras diferentes em cada pessoa. Por isso, é preciso reforçar que apenas um profissional de saúde capacitado pode fazer uma avaliação correta
indicação de tratamento adequado. A pandemia provocou esse alto nível de ansiedade? Marta, seja bem-vinda. A pergunta que todo mundo faz. A minha visão é que a pandemia ela elevou o nível, né, dessa questão da ansiedade, depressão, foi para um outro nível. Eu vejo coisas que isso na clínica que eu atendo, né, diariamente. Eu vejo que muitas pessoas, coisas que elas conseguiam resolver antes, agora elas não estão conseguindo lidar. É isso que, né, que tem, a gente tem se deparado. E às vezes a pessoa está num estado de cansaço mental. A questão de sono também tem prejudicado muito. Tem sido realmente aspectos que tem afetado. E tem realmente pontos específicos desse processo aí. Mas o fato é que tem mais pessoas e a tendência é aumentar. Até 2030, mais casos, as pessoas, né? E o preocupante é que essa, seja ansiedade, seja a depressão, ela pode chegar ao nível de te paralisar. E aí, talvez empresas, né, elas vendo esses estudos também pode ser algo preocupante. Os resultados confirmam a tendência apontada por pesquisa no mundo afora de que números de pessoas com transtornos mentais já exigiam atenção antes da pandemia, mas foram agravados com ela, atingindo um número significativo de pessoas. Um referencial é o Relatório Mundial de Saúde Mental de 2022, que apontou aumento de 25% do índice de ansiedade e depressão na população mundial somente no primeiro ano da pandemia. E dentre os fatores que envolveram o crescimento estão isolamento social, percepção de solidão, preocupações financeiras e desemprego, luto, medo de adoecer, perda de vínculos afetivos com familiares e amigos. Houve um estado de angústia coletivo em reações como insônia, estresse, lapso de memória, sobrecarga de informações com quais precisamos lidar ainda hoje, que se reflete, né, nessa questão desse teste de ansiedade. Essa preocupação com a saúde mental precisa ser proporcional ao investimento global que possamos lidar com esse problema sem tabus, dentre tantos desafios que uma coisa aprendemos. E o cuidado com saúde mental deve ser constante. E o que é ansiedade? Ansiedade é uma reação natural do nosso corpo diante de situações de ameaça, né, perigo, dor, sofrimento, e causa sensações de desconforto a nível físico, emocional e mental. Ela se caracteriza pela preocupação intensa, nervosismo, medo de situações cotidianas e sensação de angústia. Quando essas reações se tornam excessivas, a ansiedade pode interferir de maneira como conduzimos nossa vida, tornando difícil enfrentar o desafio do dia a dia. E nesse ponto, ele se torna um distúrbio que exige cuidados. Quais são os sintomas? Sintomas mais comuns da ansiedade são pânico, medo, inquietação, sentimento de desgraça ou perigo, problemas com sono, incapacidade em ficar calmo e quieto, respirar mais rápido e mais rapidamente do que o normal, hiperventilação, palpitações cardíacas, incapacidade de concentração. Já nos casos de ansiedade excessiva, podem ser sintomas ainda mais graves, como limitações no cotidiano, sensação paralisante, sofrimento, incapacidade, ansiedade intensa e prolongada. Quais são os tratamentos que é preciso? Os tratamentos variam de caso para caso e podem incluir necessidade de terapias complementares. E aí a gente pode trazer aqui mudança de hábito de vida, tá? Quando se fala de estado emocional, a gente precisa mudar hábitos na nossa vida. Adesão à atividade física e lazer. Atividade física é fundamental na questão da ansiedade e depressão. Uso de medicamento deve ser prescrito por médico especialista. Nesse caso, dependendo do caso, a pessoa precisa tomar remédio. Dependendo do caso. Qual é a reflexão que eu deixo para vocês hoje? A ansiedade está aí, a depressão está aí.
Se você não tem hábitos saudáveis, você corre sério risco de estar nessa categoria. Existem várias formas de prevenir, existem várias formas, se você já está na situação, poder diminuir bastante. Dentro do processo de terapia, você conhece, sabe e atua de forma a, de fato, diminuir isso, né? Dentro da terapia, processo de coach. Claro que no processo de coach, ele não, o objetivo, ele não foi criado para isso. Mas como consequência, ele pode dar uma grande melhora nesse processo, porque existem elementos. Trabalho de estar no presente, o fato de estar, criar o positivo, a psicologia positiva nessa história é fantástico. Então, dentro disso, tem elemento, organização, economia de tempo, quebrar crenças limitantes, ansiedade, aspecto negativo como base, como sintomas. Depressão, aspecto negativo. Então, são pontos que de fato precisa ser revisto. E eu espero que nessa live de hoje tenha esclarecido alguns pontos. Se tiver alguma dúvida a mais, pode mandar aqui nos comentários abaixo. E se você não é inscrito no canal Whindson Moraes Coach, se inscreva, né? O link está na bio. Dia de segunda-feira eu trago esse quadro falando sobre ansiedade e depressão. Exclusivamente hoje eu fiz nesse dia, né, a terça-feira, porque houve uma questão na internet. Dia de quarta-feira eu trago o circuito de filmes. Tem na quinta-feira eu trago uma série de lives falando sobre orgulho. Não, o orgulho que eu falo não é como as pessoas normalmente falam, mas algo mais aprofundado. E eu espero que tenha feito sentido para vocês, que a gente possa, de fato, que eu possa ter contribuído na sua vida e que você contribua na vida das outras pessoas compartilhando esse conteúdo. Minha imensa gratidão, forte abraço, até a próxima, tchau, tchau.